Fala, galerinha de sucesso, tudo bem com vocês? Estamos aqui na Semana da Mulher e aí nós estamos com uma campanha super especial que é Reage, Mulher! Faça a sua certificação. E para ficar ali cada vez mais interessante essas nossas lives, nós estamos trazendo personalidades de mercado para bater um papo com vocês, para contar um pouquinho ali de relação de experiência, história, dificuldades na carreira. E hoje nós temos uma convidada, na verdade nós vamos falar a história de duas mulheres muito importantes, tá? Está aqui comigo hoje a Mariana Ribeiro, tá? A Mariana Ribeiro, ela vai contar um pouquinho ali também da história da Eufrásia Leite. Então, para quem não sabe ainda, a Eufrásia foi a primeira mulher investidora do Brasil, tá? E a Mari, ela vai nos trazer um pouquinho da história, das dificuldades que ela enfrentou lá naquela época, né? O que que ela fez, como que é a história dela, o que que ela passou. Então, vamos lá, Mari, tá nos ouvindo? Olá, boa noite. Obrigada pela oportunidade. Eu sou analista financeira, né? Você está falando sobre a certificação, eu sou prova disso, fiz quase todas as certificações possíveis, fui passando por alguns momentos de mercado. Eu comecei na mesa, né? Trabalhando em trading, commodities no mercado americano, e naquele momento foi quando eu me questionei de quem teria sido a primeira mulher a investir. Eu estava terminando a faculdade e levei isso imaginando, assim, quem seria essa mulher, né? Seria uma estrangeira, não tinha ideia de data. Foi quando eu me deparei com a Eufrásia, até aqui no fundo. A Eufrásia, ela nasceu em 1850. Então, assim, a gente está falando, né, bastante tempo atrás, numa época em que as mulheres não podiam votar, não podiam ir para a universidade. Então, de fato, existiam leis, né, que dificultavam ela ter acesso à própria questão, né, da educação. E ela... Aos 23 anos, ela perde o pai e a mãe, seguidos de uma doença, e ela decide ir com a irmã para Paris. E em Paris, estava efervescente, né, um momento de expansão ali de Bolsa de Valores, ela começou a investir. E aí o interessante, assim, da questão, né, da gente falar do gênero, né, naquela época, como a Bolsa de Valores ela tinha 2 andares, a Eufrásia só podia assistir de cima, o que a gente conheceu também, que teve no Brasil, o pregão viva voz, né, em que tem ali os operadores negociando, fechando ali os contratos. Só que para uma mulher naquela época, trombar, né, principalmente com um homem no lugar público, era considerado promíscuo. Então ela tinha um agente, que era o Alberto, ele descia com o que a gente conhece hoje que é a boleta, né, que é um papel dizendo quantas ações, qual o valor que você quer para fechar o negócio. Ali no pregão. E aí, imaginando que naquele momento, assim, não existia gráfico, né, do jeito que a gente pensa hoje, não existia nem mesmo a calculadora, como a gente tem o processo. E aí a Eufrásia começa ali por Paris, né, pela França, e vai expandindo esses investimentos. Então, dali, depois ela vai para Londres, né, ela investe, e depois ela ainda vai para os Estados Unidos. Então, a Eufrásia fica aí 50 anos no mercado financeiro, num momento complicado do cenário, né, de Primeira Guerra Mundial. A gente já está vendo aqui a questão da Ucrânia e da Rússia, e quanto isso impacta o mercado. Imagine, né, também a questão de uma primeira grande guerra que envolvia a Europa toda. Como é que ela se saiu nesse processo? E ela tinha uma característica muito interessante, e ela não ficava focada em um setor, né? Porque depois que eu já pesquisando Eufrásia, eu acabei indo para ser analista, né? Então, eu fiz o CNPI, a certificação, e comecei a atuar. E é muito comum a gente trabalhar por setor, né? Então, assim, a gente já é uma quantidade de informação muito grande, então você foca em um setor que você tem conhecimento. E a Eufrásia não. A Eufrásia, ela trabalhou com diversos setores, né? Desde a questão da mineração, a ferrovia, a um setor totalmente diferente, que seria, por exemplo, alimentação ou vestimentas, né? Ela que escolhia, Mari, quais eram as ações que ela iria compor ali no portfólio dela? Ela escolhia, e é interessante, porque se a gente pensar, a forma hoje que se chega, de como a Eufrásia tinha informações, era pelo ambiente social, né? Porque você tinha os jornais, na época, que recebiam, Paris estava ali, né, como sempre. Então, o que a gente tem de registro é que ela lia os jornais, e ela tomava essas decisões e fazia os comandos, né, de operações. Só que para isso, ela já, quando ela faleceu, né, ela faleceu com 80 anos, ela estava operando em 17 países, né, teríamos 5 continentes, com 9 moedas diferentes. Só que o processo de câmbio era muito mais complicado, né? A gente tinha o monopólio do câmbio, então só o Banco do Brasil podia fazer câmbio. Então, ela também tinha que ter essa consciência, enquanto ela estava exposta para cada um daqueles mercados, né? Então, para dar uma ideia, no momento, ela faleceu em 1930, em setembro, né? Então, ela já está com uma ideia, já consegue ver que está tendo um processo de crise, o início de uma crise, e aí ela transfere dinheiro dos Estados Unidos, compra um terreno em Copacabana, faz 37 lotes e vende. Então, assim, tem momentos em que ela imobiliza o dinheiro, né, diminui o risco, a exposição ao risco. Tem momentos que ela está bem exposta, que é o início da Primeira Guerra Mundial, então ela está ali pegando o grande crescimento ali, o grande boom do mercado americano. Sem sombra de dúvida, uma visionária, né? E assim, se nós pararmos para pensar que hoje em dia já existem algumas dificuldades para a mulher no mercado financeiro, né? A gente não pode negar que existe um pouco ainda. Imagina ela naquela época, né? Então, assim, foi uma visionária super à frente ali do teu tempo, né? Isso é bem interessante, porque se a gente parar para pensar, né? Quando eu estava na faculdade e a gente vai falar... eu imaginava onde estavam essas mulheres do século XIX. O que tem de literatura é você ler uma Warren de Balá. Só que para ele era viável ele ter uma indústria, né? Assim como ele fez no Brasil. Mas uma mulher não poderia ter. Então, a Eufrásia enxerga a questão de ser acionista como uma forma de se consolidar financeiramente e ter um espaço social, né? Começar, de fato, que eu acho que é um grande poder também do investimento, e você corroborar uma ideia. Então, ela investe em novas tecnologias como o desenvolvimento de viscose, que é um tecido feito à base vegetal. Ela tinha uma questão também com os animais, de direitos dos animais. Então, ela vai investir nisso. Então, depende das causas, né, que ela está ali levantando a bandeira, está lutando. Nossa, é assim, eu conheço um pouco da história, porque eu já tive a honra já de participar de uma palestra sua no passado já, e eu vi a história, mas eu vou te confessar que cada vez que eu escuto me fascina cada vez mais, né? E aí eu queria até ouvir de ti, assim, o que te fascinou, né, Eufrásia, logo de início, o que te motivou, essa questão do empoderamento feminino, curiosidade, porque assim, até então, até o seu trabalho, ninguém conhecia ou se ouvia falar sobre Eufrásia. O muito interessante disso é que realmente o processo, quando eu escutei o nome da Eufrásia, de que ela teria sido uma investidora, eu vi numa revista na época, em julho de 2011, e aí eu dei um Google, liguei para o museu em Vassouras, Vassouras é uma cidade interior do Rio de Janeiro, e eles têm um museu da Eufrásia, e perguntei porque eles tinham um acervo. Nunca tinha mexido em acervo, ia só em museu para escola, aquela coisa bem, né? Distante, e aí eles falaram, olha, a gente tem uma acervo aqui, a gente não sabe muito bem, mas se você quiser ver, você pode vir. E eu tinha uma semana de férias da corretora da faculdade e eu fui para Vassouras. Aí, chegando em Vassouras, uma cápsula do tempo por si só, uma cidade histórica, você tem uma cidade pequena, e eu entrei no acervo, comecei a mexer nos documentos e comecei a olhar documentos escrito coisa em árabe, tinha alemão e tinha inglês. E eu falei, quem é essa mulher do século XIX? Não fazia sentido para a história que eles estavam contando, né? De uma mulher que era muito excêntrica, que tinha deixado dinheiro para um burrinho, para comer pão de ló. E eu falei, impossível que uma pessoa visionária, com essa quantidade de informações de banco, ela pode... Então não me encaixava. E aí a minha ideia foi, eu vou precisar de documentos, preciso levantar a maior quantidade de documentos para entender a história e depois, para quando eu contar essa história, ela seja validada, porque eu sabia que era uma história que tinha um apagamento, de fato, né? Pouquíssimas pessoas sabiam que a Eufrásia tinha existido. Existe fisicamente um hospital e uma escola em Vassouras, que ela deixou para a construção, mas ninguém sabia do que se tratava, de onde tinha vindo aquele dinheiro, do porquê, né? Então, o processo de documentação foi em julho de 2011 e eu tenho 10 anos de pesquisa já nisso. Eu tive em 22 acervos, continuei trabalhando no mercado financeiro, não imaginava ir para uma questão acadêmica, nem, só que eu acabei me apaixonando, me interessando cada vez mais, e toda vez que eu descobri uma coisa era, né, mais complexo, intrigante, como montar o quebra-cabeça, porque porque você vai pedindo documentação pelo mundo. E, enfim, foi 19. A Bolsa de Valores e a ONU Mulheres, né, no evento do Ring the Bell, que teve ontem, né? Eles reconheceram a frase como a primeira mulher a investir na Bolsa. E eles também colocaram o nome da frase dentro do INSPER, né? A sala da Bolsa de Valores no INSPER chama a frase Teixeira Leite. Então, eu participei desse argumento e tudo. Então, foi também, na hora que eu fui contando a história dela, eu fui percebendo, né, essa questão da representatividade, porque muitas vezes, e logo no início, eu imaginava que a primeira mulher a ter um portfólio, a fazer uma gestão dessa internacional, para mim seria uma estrangeira, ou seja, a gente sempre olha muito para o externo, né, imaginando. E não de que ela teria sido uma brasileira e tinha tido essa constância, né, essa estrutura de capital, esse pensamento, né, passar por crises, passar por guerra, os momentos que ela investe. Então, aí tudo isso foi me encantando, assim, cada momento, então, como eu comentei, como analista, de avaliar um setor e ela fazer isso de diversos setores, depois questão de moeda, né, trabalhar com trade, com câmbio, não é fácil. Aí tá aí o mini dólar, imagina a volatilidade disso, imagina ela dentro mexendo com 9 moedas, então você tem que ter um conhecimento do que está acontecendo, né, no cenário mundial e no próprio mercado financeiro do que é aquilo, que é espetacular, assim, toda vez que eu mesmo falo, também fico impressionada. Não, e é, assim, realmente impressionante, né? Porque se nós pararmos para avaliar, nós estamos falando de uma época que a mulher, ela não era autorizada sequer a votar, né? E ela não só foi lá e conquistou seu espaço na Bolsa, mas como tinha um portfólio, foram 18 países diferentes que você mencionou? Eram 17 países, 9 moedas diferentes. Nossa, assim, se hoje em dia já é difícil você encontrar uma pessoa que tenha um portfólio diversificado dessa forma, né? Imagina naquela época, que hoje em dia é fácil, né? Nós temos mais facilidade tecnológica. Você entra lá no teu home broker, ele escolhe a ação que você quer, seja no Brasil, seja fora, você tem mais facilidade hoje em dia. Naquela época, ela já estava, assim, voando muito à frente da sua época. E o mais próximo do que a gente pode imaginar do Pomarão, que ela investia, é o tape reading, né? Então, existia uma máquina de telégrafo, que é o ticker tape, tem no Museu em Nova York, e ele soltava uma fita com a informação da ação, o volume e o preço que ela tinha sido vendida, né? O máximo e a mínima. E em cima disso que você podia criar, né? Imaginar qual seria o cenário, qual o posicionamento. Eu até brinco às vezes que a Eufrásia fazia buy and hold antes do próprio Warren Buffett nascer, né? Porque a gente está falando aí em 1890. Então, tinha algumas ações que ela, de fato, segurava, fazia ali investimento pelo fundamento da empresa. Não existia um padrão de contabilidade das empresas, também isso é importante. Então, a avaliação contábil era também bem mais complexa do ponto de vista do que a Eufrásia fez, porque cada empresa podia lançar as suas informações se balanceiam da forma que achasse melhor e no idioma que achasse. Então, a Eufrásia falava, né, então, português, inglês, francês e alemão, fluente, para poder fazer toda a sua avaliação do cenário. E isso, né, então, assim, a gente já imagina a complexidade e aos 50 anos, que é uma coisa também que eu gosto de trazer, que é aos 50 anos quando ela foi, né, que você já imaginava naquela época numa senhora idosa, uma senhora que provavelmente já se retiraria ela decide investir. Só que é investir com o que a gente hoje chama de investidor anjo. Então, ela teve a exposição universal em 1900. Era uma exposição em que vários países colocavam seus estandes e as tecnologias, né? Isso na França. E ela está registrada como uma das investidoras. Tem o telefone da casa dela. E ela vai. E se interessa por algumas tecnologias, como eu falei, da viscose, mas também do que estava iniciando o processo de eletricidade, né? Então, cabeamento ali do início. Então, toda a parte próxima a Nova York é uma das empresas que ela investiu e coloca e leva a questão da energia elétrica, né? Isso todos são impactos daquela sociedade, porque uma sociedade que vivia à luz de vela, de repente ter a questão da energia mudava até a forma de socializar, né? Então, dentro dessa efervescência, você tinha a questão de escolher tecnologias, e aí Ela escolheu tecnologias muito interessantes, mas, ao mesmo tempo, lendo, eu mesma, por exemplo, que chamava teatrofonia, era uma das tecnologias que foi apresentada. Então, você conseguia escutar um teatro que estava acontecendo na cidade. Enfim, era uma caixa telefônica, e que hoje a gente olharia e não teria a menor utilidade. De fato, o negócio não vingou. Então, como é que seria essa escolha? Porque, né, ela, é fácil a gente falar depois que aconteceu, né, que legal que a pessoa fez. O difícil é você tomar a decisão ali no momento do que você vai colocar suas fichas. E, no caso dela, também na questão do... Ela estava investir, né? Ela já estava rompendo com as pessoas com que ela convivia, porque aí existia um padrão social, uma busca para que ela se casasse, uma tentativa de seguir um padrão ideal feminino que tinha na época. E ela sabendo que se ela rompeu, ela não tinha para onde voltar, né? Então, ela vai se estruturando, e aí, quando ela faz 34 anos, ela compra um palacete na Rua Bassanot, que é próximo da Champs-Élysées. São 5 andares, 900 metros de área construída. E ali ela começa a fazer recepções, incentivar outras mulheres, então, músicas, né, cantoras, pintoras. Uma das arqueólogas, que era italiana, foi a primeira arqueóloga a ir a campo e fazer uma apresentação do que ela tinha trazido para Roma. Então, ela começa a investir também em outras mulheres. Isso tudo ela segue, né, como foi principalmente depois dos 50 anos, você vê que ela estava muito mais ativa nas opiniões e não no que ela, nas formas como ela estava fazendo os investimentos. Nossa, eu tô assim, embora eu já tivesse ouvido a história, eu te confesso que assim, essa parte do investidor anjo, eu não fazia a menor ideia que isso já existia naquela época, assim, eu te confesso, eu tô chocada, mas tem que ser sincera, tá? Para mim isso é uma coisa nova, né, do século XXI agora, né, nós vemos muito se falar sobre investidor anjo, sobre estratégias de private equity, mas eu não imaginava que isso era uma coisa que vinha desde aquela época, e como ela estava à frente, né, e aí a gente para pra pensar, né, ela com 23 anos que você mencionou, perdeu os pais super jovem, conseguiu forças ali, foi para Paris, começou a investir e depois ele comprou uma casa, né? Então, num lugar assim, simples, né? Simplesmente ali em Paris, na Champs-Élysées, olha o poder dos investimentos, né? Então, a gente consegue enxergar ali o empoderamento dessa mulher e, de fato, o poder do conhecimento, né? O que o conhecimento faz ali por trás com cada um, né? E aí, agora, até para todos que estão aqui nos assistindo, queria até deixar um recado, né? Então, nós vemos aí o que a Eufrásia fez com o conhecimento que ela adquiriu de mercado, é o teu momento de adquirir ali também o teu conhecimento, tirar a tua certificação de fato, né? Então, nós sabemos que o conhecimento pode mudar o mundo e o conhecimento é a única coisa, galerinha, que nunca ninguém vai poder tirar de você. Seja CPA 10, CPA 20, CEA, CFP, CFA. Então, é uma coisa que você vai levar para sempre. E assim, eu posso falar por mim, né? E a Mari, eu sei que com certeza vai concordar que isso muda de fato a nossa vida, que abre portas, que traz mais possibilidades. Sem dúvida, e aí, eu acho que nesse ponto eu acabava refletindo, né, eu mesmo via dia a dia, e por isso que eu tenho Eufrásia sempre, né, e de fato existiam leis que impossibilitavam ela de fazer, quem sou eu para reclamar de alguma coisa agora, e aí eu fui também fazendo o processo de certificação, né, então eu comecei na mesa, depois eu fui analista, aí fui para a FDIC, né, que é o Fundo de Direito Creditório, enfim, fui andando também dentro do mercado financeiro, e me enxerguei depois de bastante tempo como analista, adorava o processo e já imaginava, né, o quão complexo era para eu fazer essa análise se eu estava ali fazendo de um setor, e a gente tem internet, enfim, todo esse processo de notícia, né, tão ágil hoje, imagina como é que era para tomar a decisão, a gente já fica ali meio insegura quando você vai dar um call ali da ação, mas... E o processo da certificação, para mim, também foi muito representativo, porque eu fui fazendo as certificações e fui, né, cobrindo outras funções do mercado financeiro que no início eu também não tinha ideia, né? É difícil, porque às vezes a pessoa imagina só um perfil para o mercado financeiro, né? Só aquela pessoa que é trading, só uma coisa... E, na verdade, existem diversos perfis, né? Tem para quem é comercial, se quiser ser assessor, tem para quem é analítico, se quiser fazer análise de investimento, tem vários perfis. E eu acho que a certificação é a porta para uma empregabilidade, né? Principalmente porque é exigido pelo compliance em várias funções. Então, eu também, aí eu já é Mariana pessoal, né? nenhuma questão Eufrásia, mas para mim foi como eu fiz a minha carreira, como eu tenho desenhado até aqui. Mas sem dúvida, é o que eu falei, hoje nós trazemos duas personalidades, né, que é a Mariana e a Eufrásia, não é uma só, são as duas de fato, né, duas personalidades aí de peso no mercado que de fato são mulheres que devem ser utilizadas ali como exemplo, né, e falando um pouquinho ali da questão das dificuldades ali que ela enfrentava nessa época, Mari, assim, você que estudou, que teve ali essa parte de conhecer e ainda, inclusive, levar mais informações que na época ainda era carente, que não tinha tanta informação assim, você vê que parte das dificuldades que ela possuía na época ainda existe hoje, o que você enxerga, o que você pode falar, né, isso, e também o que te, assim, quais foram ali, aquilo que te brilhou os olhos, né, que te fez ir atrás, a princípio você ia fazer ali esse trabalho, pesquisando a primeira mulher investidora, mas o que te encantou nela, assim, que te fez fazer todo esse trabalho lindo que você vem desenvolvendo no decorrer desses anos? Então eu comecei de uma forma bem despretensiosa, era para fazer um trabalho de conclusão de curso da faculdade. Quando eu comecei a mexer naqueles documentos, eu saí da primeira vez de Vassouras com 8.000 fotos, né, porque o inventário da Eufrásia ele é bem grande, ele são 30 volumes, foi um inventário que demorou 22 anos para ser executado, tamanha quantidade de dinheiro que tinha que ser remetido para o Brasil, de diversos países, a complexidade foi isso. Então, quando eu comecei a mexer no documento, eu não tinha tempo de ler o documento, né? Porque também é estilo da caligrafia do século XIX. Aí eu trouxe isso para São Paulo, e aí em São Paulo eu comecei, de fato, a fazer a transcrição. E conforme eu ia fazendo a transcrição e eu olhando, né, a questão, por exemplo, para dar uma ideia, né, para ficar mais... No Brasil, ela estava com investimento na Antártica e na Brahma, que hoje seria Ambev. Ela, além da rodovia, que é a Mogi, né, da Ferri, e tinha uma parte de tecidos aqui no Brasil também. Mas isso foi no momento que ela faleceu. E a Eufrásia, ela vive por 80 anos, ela não deixa um diário, isso é uma complexidade, mas que também me intrigou no processo. Ela tinha algumas cartas, e nessas cartas que ela mandava para essa gente, né, que estava em Paris, fazendo os comandos, pedindo para ver o extrato de banco, pedindo para mandar outros jornais, para ela, isso já com 80 anos de idade. Então, ela faleceu aos 80 anos com um problema cardíaco, mas ela estava completamente sã. E ela ainda fazia esses movimentos, né? Essa questão dos lotes em Copacabana, ela ainda estava perguntando de como estavam sendo as vendas. Então, essas viradas, né, de chave que a Eufrásia fazia, quando a sociedade mesmo colocava, já é mulher, ela não poderia votar, não poderia... ter uma empresa, então ela vira acionista e disso ela vai criando o espaço dela, vai se consolidando, aí ela já como senhora, né, num outro momento de vida, e aí também de novo ela vai parar, não, ela vai, começa a investir em novas tecnologias, enfim, como investidora anjo, promover, né, novos desenvolvimentos de tecnologia, e foi criando, então assim, sempre essa virada, né, essa questão de acreditar, né, porque eu acho que você às vezes tem o impulso de fazer uma coisa, hoje a gente tem mais facilidade, mas ela teve um impulso e conseguiu se, né, ser sólida, né, ter consistência por 50 anos, porque hoje é muito difícil, né, uma pessoa performar por 50 anos no mercado financeiro, é um feito e tanto, né. Então isso é uma coisa que sempre me chamou a atenção nela, e na hora assim, eu estava ali para fazer o trabalho de conclusão, mas eu achei também que ainda não, eu tinha pedido muito material que não tinha chegado a tempo para terminar, e aí eu comecei a fazer uma pesquisa e eu disse que virou meio que um propósito, porque eu entendia que tinha um pouco de relatos em cima da história dela, né? As pessoas falam, mas por que a Eufrásia tinha dinheiro? Ela deixou o dinheiro pro burrinho excêntrica, porque ela tinha amante, como é que foi isso? E na hora aquilo me parecia um relapso, e depois eu falei, não, mas é difícil dizer hoje que uma mulher ficou milionária na Bolsa. Imaginei uma mulher de 1930. Então, eu comecei a entender também o processo. E toda vez que eu escutava esse questionamento da Eufrásia, era meio que uma posição do que eu estava vivendo, né? Então, eu também, como analista, era a única mulher que estava na equipe. Quando eu estava na mesa, que foi quando eu decidi fazer essa pergunta de quem era a primeira mulher a investir. Então, eram coisas que eu estava vivenciando no dia a dia. Em alguns momentos isso intercalava, né? Então passava, né? Permeava a minha vida e me fazia questionar diversas coisas, inclusive a questão, por exemplo, de produtos, né? No mercado financeiro. Por que hoje a gente não tem mulheres? A gente tem poucas mulheres, a gente tem 23% de mulheres hoje investindo na Bolsa. A gente não tem uma lei proibindo, mas quais são as questões? São questões culturais? É a forma de falar? É produto? Então, o que pode interferir para que a gente chegue, né, nessa equidade? A gente consiga trazer mais mulheres para o mercado financeiro. Então, eu sempre tenho esse ponto e a Eufrásia virou esse propósito. Então, nesses 10 anos, né, como eu falei, foram 22 acervos que eu pesquisei, mas sempre continuei no mercado financeiro. O ano passado, na verdade, que eu decidi seguir para o mestrado, para fazer um registro, né, dessa documentação, porque aí me falaram, Mariana, já tem tudo isso, é melhor fazer um registro, né, desse tempo de pesquisa. E aí eu entrei no mestrado na USP e estou fechando esse ano. Então, mas foi só nesse momento, assim, eu não me via de forma alguma acadêmica, né, eu sempre fui mais do mercado mesmo, da atuação. Mas achei importante a gente ter, né, esse registro, porque, de fato, é muito difícil você fazer pesquisa no Brasil, é um processo caro. Então, a única forma que eu tive foi porque exatamente porque eu estava no mercado financeiro, né? E disso eu também fui ampliando, junto com a professora Renata Rodrigues, a gente fez com a ONU uma pesquisa de perfil de mulheres investidoras no Brasil, né? Qual que é o perfil de investimento, e tentando tirar um pouco desse estereótipo, entender mais, né? Por que a gente ainda tem esse distanciamento. Nossa, então assim, até me surpreendi agora, porque ao meu ver você já tinha esse viés acadêmico já a longo prazo, né? Então não, era muito mais aquele mercado financeiro na veia e isso foi surgindo ali dessa paixão de contar a história dessa mulher, né? Que assim como você também é fantástica, que bacana isso. Eu era zero acadêmica, eu nunca tinha escrito um artigo, eu não sabia. Aí eu fiquei até, na hora que eu fui fazer a prova do mestrado, o meu grande receio era esse, mas assim, o meu projeto em si estava bem estruturado pelo tamanho da pesquisa, né? São 37 mil documentos transcritos. De início, o mercado me levou muito a essa objetividade. Então, eu fazia a transcrição e fazia o registro dos documentos. Então, eu tinha isso bem estruturado. Então, uma coisa levou a outra. E aí, é isso que eu cheguei no mestrado. Nossa, que legal, que bacana, né? E assim como a história da Eufrásia, assim, a tua trajetória é uma trajetória também de muito sucesso também, que eu acho que é importante nós falarmos isso, né? Porque hoje em dia muito se fala, às vezes, né, sobre as dificuldades, mas às vezes nós temos que olhar ali o copo meio cheio, não o copo meio vazio, né? Ir atrás mesmo ali de fato, né? Batalhar, conseguir. E eu acho que até isso é o que traz um pouquinho ali, até, Maria, o nome da nossa campanha é Reage, se certifica mulher, é para causar esse impacto mesmo, né? Poxa, vai lá, cuida, seja dona da tua carreira, seja dona de si. Se a Eufrásia conseguiu tudo que ela conseguiu lá naquela época, poxa, você tá aqui um exemplo também, que também conseguiu ali, de fato, alcançar seu espaço, e que espaço no mercado financeiro ali, de fato, se certificando, estudando. Então, eu acho que fica, de fato, esse recado para todas as mulheres, né? E até, inclusive, para todas as pessoas que estão assistindo a nossa live, vai ter um descontinho nos cursos de certificação, tá? Então, o pessoal do atendimento vai colocar aqui no chat, tá? Vocês vão conseguir 10% e sem distinção de gênero, né? Então, se você tá aqui, tá acompanhando essa live, você já consegue ter esse desconto, né? Eu acho que isso é muito bacana e é um empurrãozinho mais. Chegou o empurrãozinho que faltava ali para você conseguir certificar. E, finalmente, ali, ser uma profissional certificada do mercado financeiro e arrasar, assim como a Eufrásia, assim como a Mari. E Mari, me conta um pouquinho ali, quando você já fazia essa pesquisa e você trazia isso ali para o teu meio ali, né? De fato ali como analista, explicando para outras pessoas sobre a Eufrásia, que costumava ser essa reação ali? Porque eu te confesso, né? Apesar de ser também ali apaixonada pelo mercado financeiro, estudiosa, eu nunca tinha ouvido falar antes, a não ser por você. Eu me gerou essa curiosidade, o que era a curiosidade das pessoas? O que eles te questionavam quando você falava sobre esse seu trabalho? No início, teve muita descrença de eu trazer, mas era uma mulher, era do século XIX, era brasileira. Então, a pessoa sempre depois já vinha a perguntar, mas você tem como provar isso? Você tem como... né, que informação é essa? Nunca ouvi falar, então tinha uma certa resistência. Depois, quando eu comecei a apresentar os documentos, e aí por isso a organização, e logo no início já levava para a Bolsa, tentava a questão da validação, porque existem... num inventário da Eufrásia, documentos originais da Bolsa de Valores, São Paulo. Então, eu falava, olha, mas tem documento, mas assim, estava em outro estado, como é que a gente vai fazer isso, né? No processo de validação, eu senti essa resistência. Aos poucos, eu comecei a ver, né, assim, a começar, quando eu mostrava os documentos, eu falava assim, ah, poxa, é verdade. Nossa, que interessante, então existiu. E aí o processo também que eu estava construindo na minha cabeça a história dela, porque eu também estava recebendo a documentação, as pessoas depois começavam a perguntar, mas o que mais que você descobriu? Nossa, mas já descobri outra. Ah, como é que foi isso? Como é que ela iniciou? Como é que... Aí vinham muitas perguntas. E aí, por muito tempo, né, eu ia contando para as pessoas, eu comecei a ir a várias universidades para contar também para as meninas, tinha uma resistência muito grande, né, do curso de exatas, de economia, mas economia é humanas, mas tinha uma resistência grande ali para o segundo ano, então muitos do tipo, ah, você vai conseguir um emprego, a pessoa não conseguia se enxergar no mercado financeiro, então eu falava muito sobre a frase, e aí uma dessas vezes, eu tenho uma irmã gêmea, ela falou assim, ah, do jeito que você está falando da frase, elas vão querer ser Eufrásia, então eu quero ser Eufrásia, que é um projeto também de treinamento para mulheres para fazer a certificação. E é bem isso, né? A certificação é um processo de você parar, né? Organizar, você faz um estudo metódico e você entende uma unidade, ali, um processo, um conhecimento, né? Sobre o mercado. Então, eu acho ele é muito válido, inclusive para você dar outros passos, né? Porque meio que você valida aquela certificação que você já sabe daquilo e você vai criando outros degraus. Então, aí foi quando eu comecei, assim, né, para também levar mais mulheres como funcionárias, porque eu também comecei a enxergar, não era só uma questão de investidoras, não tinha só esse distanciamento, a gente também tinha um baixíssimo, né, número de mulheres em bancos de investimento. E aí era esse processo, né? A gente vai criando, passinhos, né? Agora 23% aí de mulheres investindo na Bolsa. E ainda é baixo, né? E ao mesmo tempo eu entendo isso. Na verdade, se a gente tiver mais profissionais mulheres, a gente vai ter mais mulheres investindo, vai ser um processo orgânico, né? Uma coisa vai levar a outra. E, não tem como separar muito isso, né? Não, eu acho que, assim, em termos percentuais, ainda é baixo. O que você acabou de mencionar faz todo sentido, né? Quanto mais mulheres tem ali nesse atendimento, mais incentiva outras mulheres ali que querem investir, né? É até engraçado, até para nós que trabalhamos no mercado financeiro, acontece às vezes ali de você ter no teu meio pessoas que têm um conhecimento muito elevado, mas que não investem na física, recomenda para o cliente, faz ali, de fato, uma recomendação assim, show, arrasa, né? E na hora de fazer ali na carteira pessoa física, é engraçado, não toma essa atitude, né? Não vai lá e faz, né? E por que não, né? Afinal de contas, a partir do momento que você estudou, que você tem conhecimento, dentro dos limites ali, né? Sabemos que dependendo da posição ali que a pessoa ocupa, tem questões ali de regras de compliance, mas por que não investir também, né? Então, indo ali aos pouquinhos e disseminando ali a questão de educação financeira cada vez mais. Acho que esse é o sonho de todo mundo, né? De fato, ali conseguir levar isso ali cada vez mais pessoas, para todos os públicos, todas as idades, locais, não ter discriminação nenhuma, né? Não importa se é mulher, não importa se é homem, não importa nada, é investimentos, e todo mundo deveria, pelo menos, ter esse nível de conhecimento. Até porque se a gente vai fazer um comparativo, né, eu não sou muito fã às vezes comparativo, mas a questão, por exemplo, do Mauá, né, a gente fala da história do Mauá, tem uma bibliografia, quando você entra na faculdade, né, tá fazendo relações internacionais, então é indicada a leitura, a gente tem essa visão do Mauá, né, desse personagem, mas aí, quando a gente olha, o Mauá, ele atua Brasil e Uruguai. Se a gente for olhar a frase, ela atua nos 5 continentes, então existe ainda uma disparidade, né, da gente falar, então, quem foi. E no meu entendimento, assim, que eu via das mulheres, eu nem sabia onde estavam as mulheres no século XIX. Então, quando eu via a frase de fato atuando, e eu acho que quando você tem essa questão da representatividade de uma brasileira, enfim, parece que é mais próximo, você vai conseguir alcançar. Obviamente, não cheguei a 1 milésimo que a frase fez, mas você tem quase essa sensação, né, de representatividade, de, nossa, também quero. E se a gente não sonha, né, se você não tem esse personagem para você poder, ainda mais como quando criança, porque, enfim, a gente tem uma questão da cultura, da forma da cultura dizer o que a gente tem que fazer ou não, e às vezes a gente acha que não, eu não sou impactada pela cultura, né, como se isso fosse possível, né, então assim, a gente é impactado de formas que a gente nem imagina, a gente não tem ideia, às vezes, da crença que a gente está carregando. Então esse processo é um processo que é lento, mas são de pequenos passos, várias pessoas atuando que, de fato, vai impactar e a gente vai conseguir mudar. É a tijolinho por tijolinho, né? Uma construção, né? Não adianta ali de fato querer mudar tudo ali do dia para a noite, até porque é uma missão gigante, né? Eu acho que o teu trabalho ali por detrás de divulgar o nome da Eufrásia, de falar um pouco ali de exatamente de tudo que ela conquistou no decorrer desses anos, já é algo fantástico, né? Pensa que se não fosse esse seu trabalho minucioso que você fez, não teria tudo isso, né? Toda essa história por trás e esse reconhecimento. Por mais que tivesse ali o museu, mas assim, como você mencionou, então faltava muita coisa, ele ainda era carente, né, de informações. E esses documentos, até que você falou das operações da Bolsa na época, estavam no museu ou você buscou isso na B3 em algum outro lugar? Então, a parte dele estava, assim, no início, né, que era onde tinham as negociações, os bancos principais, estava no inventário, que na época estava no acervo da faculdade de Vassouras. E depois eu passei a pesquisar em outros países. Então, em Nova York, por exemplo, aí eu tive a oportunidade de olhar os investimentos que ela tinha lá. E lá a gente tinha um acervo da Bolsa lá. Aqui no Brasil, a gente tem um acervo da Bolsa mais institucional, né? Não tinha informação sobre a Eufrásia. Mas na hora que também eu começava a mexer com o acervo ali, é muito curioso, porque você vê palpável, né, o papel, a documentação, a boleta, na hora que você tem ali a compensação, porque tinha uma compensação, hoje é D+2, mas ali o processo era bem mais longo, né? A Bolsa de Valores, para fazer o juiz, mandava vender para depois, por causa do processo do inventário da Eufrásia. Mas ele fica palpável, assim, né? Era uma coisa tipo de 1910, eu estava mexendo em 2011, 2012. Então, é quando... Acho que essa energia, assim, essa coisa que me fez, é o que você falou também, às vezes, eu não tinha ideia do que era uma bolsa de valores em 1900, né? Assim, o que era uma bolsa de valores? Como é que aquilo acontecia, né? Eu via o pregão, cheguei a ver o pregão dos avós, mas assim, o que era... E hoje as pessoas com home broker fica mais difícil, a pessoa não tem ideia de como é que é o processo ali de compensação, né? Da contraparte com a bolsa, enfim, como é que é isso, né? Então, conhecer, né, e você saber, isso que é o importante, porque às vezes a pessoa não tem ideia do que é a bolsa, enfim, o tipo de investimento, nem o perfil dela, né, qual a tolerância dela ao risco. Então, para ela tomar decisões sábias, porque eu não tenho certo e errado, eu tenho que certo para aquele perfil, para aquele momento de vida daquele investidor, né? Eu costumo dizer até, inclusive, que não existe receita de bolo, né? Então, não adianta ali as pessoas quererem ali uma receitinha de bolo fechada para quem é conservador, agressivo, nem isso, nem para perfil. A gente já tem que olhar ali exatamente o objetivo da pessoa, ser um pouquinho mais amplo, né? Olhando ali o que ela quer, qual que é o horizonte de investimentos, o que ela almeja para aquele recurso ali futuramente, o perfil também ali do investidor, mas não uma receitinha de bolo, né? Eu não sei se você ouvia isso, eu ouvi muito tempo, acredito que seja comum até outros colegas, mas na hora de prestar uma recomendação, o cliente virar para mim e falar: ah, em que você investe? Então, eu, como analista, né, você divulga para a base de clientes, então você faz para grande volume, né? A gente não olha para um cliente específico, mas às vezes, quando eu estava falando sobre a Eufrásia, eu também olhava um pouco isso, né? Nossa, ela investe em tantos países, mas como é que ela fazia para avaliar cenário? Como é que ela fazia o câmbio? Como é que ela fazia ali um hedge de proteção? E aí, tudo aquilo também sempre me passava pela cabeça, nossa, mas o que eu estou investindo? E aí, também foi quando eu fui pensar numa certificação internacional e olhar também para esse universo. Na verdade, o mercado financeiro é um universo, né, assim, de ferramentas. Podem ser usadas de... no caso da Eufrásia, foi quando ela conseguiu essa consolidação, através, né, do que ela tinha financeiramente. Ela teve essa voz, então ela participou, né, de questões desde investimento no Louvre para restauração, a investir em outras mulheres. Então, tipo, diversas frentes ali do que... Ela participou também muito do processo de urbanização de Paris, né, em 1900, mas de uma cidade que tinha desde... do cavalo, bonde puxado a cavalo, bonde elétrico, carro que estava começando em Paris, então aquele caos na cidade. E aí eles começaram a fazer algumas reuniões para entender, né, a estrutura urbana, como é que eles fariam para lidar com tudo aquilo. E não é muito distante, né, que a gente tem as nossas discussões urbanas também, então assim, acaba que a gente... É interessante essa questão da história, que a gente se vê em muitos momentos, né? E aí a gente pode... É sempre esse processo do refletir a história para mim, de pensar o que eu posso estar fazendo Por isso, e a Eufrásia, quando deixa o dinheiro dela, ela faleceu, ela não casou, não teve filhos, ela deixou o dinheiro para a cidade de Vassouras para construir hospital e escolas. E na escola, ela pede, também, inclusive, deixa bolsas, né? A escola era obrigada a deixar pelo menos 50 bolsas para meninos e depois para meninas, porque no Brasil ainda era obrigada a manter colégios separados, na época dela não existia um colégio misto. E aí ter o ensino técnico, né? Então é isso que ela pede, então para que essas pessoas pudessem depois terem essa independência. Até porque a cidade de Vassouras era uma cidade que produziu café, que estava exaurida quando o Eufrásia faleceu, é uma cidade que estava ali com muita dificuldade financeira, né? não tinha estrutura de emprego, então ela pensa inclusive como a cidade vai se renovar, né? Então o que uma cidade precisa? Hospital e escola, né? Basicamente assim. Então, eu também acho muito curioso, até no momento, assim, ela já com 80 anos, visualizar isso. Como é que eu vou reestruturar aquele lugar? Aí ela vai lá e faz duas grandes infraestruturas, né? Então, por isso que eu acho que é sempre a capacidade dela de gestão, né? E aí o que você falou, não é só na pessoa física, ela faz na vida dela, ela faz, né, como Eufrásia, e depois como ela deixou esse patrimônio. E aí tudo bem, depois teve uma perda do patrimônio, mas aí foi a forma como foi feito a execução de inventário, aí ela já tinha falecido. Então, ela fez o que dentro do que estava dentro das possibilidades dela, né? Dentro da forma como ela enxergava. Então, assim, basicamente, você acabou de nos falar que, além de uma grande investidora, ela era assim, uma visionária também de desenvolvimento de cidades, estados, quer dizer, ela não poderia nem votar, infelizmente, naquela época, mas ela era uma mulher que, de fato, tinha essa visão de gestão mesmo pública, né? Porque você tem toda razão. O que uma cidade precisa para se desenvolver é uma escola, é um hospital, é ter, de fato, essa estrutura, né? E ela já enxergava isso, além de tudo, com a idade, né? Porque, assim, 80 anos, de fato, é um momento que as pessoas ali já estão querendo pisar no acelerador já, né? Pegar um pouquinho mais leve ali em termos de carreira, etc. E ela, naquela época, não. Tava ali nativa, né? Com essa vontade toda ali de fazer diferente, né? De deixar o nome dela para a história, né? Ela faleceu no Rio de Janeiro, né? Na Rua da Glória, quando ela teve esse problema cardíaco em setembro. Ela tinha pensado em voltar para a Europa, mas o médico aconselha que ela não volte, porque demorava 3 semanas para você chegar na Europa de navio, né? E ele achou que se ela tivesse uma crise, de fato ela acabou tendo, eles não tinham como socorrer ela no navio, o navio teria uma condição precária. Então, assim, realmente era, inclusive, um processo muito lento, né? A gente fala muito da agilidade, mas não é também que, assim, naquela época era tudo mais lento, porque era o que eles eram expostos, né, cognitivamente. Então, você pensar, o Mauá, ele é atropelado por uma carroça, né, de fato, ele foi atropelado com 62 anos. Então, ele não conseguiu se distanciar em Petrópolis, acabou sendo atropelado. Então, assim, era o que eles estavam expostos para eles aquela correria. Existia uma correria, né, existia aquela questão da intensidade, assim como a gente enxerga hoje. É que às vezes a gente olha e fala, sabe, passado, fala, olha, tem tantas mídias, tem tantas coisas, mas para aquelas pessoas que nunca tinham sido expostas é uma outra relação, é um outro momento, né? Que não era nem mais fácil nem mais difícil, né? O desafio ali era outro, né? Era como a questão da questão da lei, a questão de, e não é só hoje, né? Era um ambiente majoritariamente masculino, mas também um ambiente que se publicava muito para que essas mulheres, né, se a gente for olhar, tem uma peça de teatro na Broadway, em 1912, em que eles fazem uma comédia que a mulher faz o marido gastar muito dinheiro porque ela queria comprar um colar de pérola. E aí ele gasta e disso vira uma crise financeira, vira uma bolha. E aí explode a crise financeira por causa desse desejo dessa mulher, que é colocado muito dentro de uma característica da histeria, dessa mulher muito emocional, que não consegue dimensionar, né, racionalmente, o impacto que ela teria, mas isso era o momento do início da psicanálise, estava o Freud, então, assim, realmente aquele momento histórico, mas que, assim, era da literatura, era o que se falava naquela sociedade, né? Então, era como eles enxergavam, né, pelo menos a maioria enxergava as mulheres ali que estavam em volta. Não, e assim, como você mencionou, né, até a parte do telégrafo eu já tinha ouvido falar, mas você mencionou, ela fazia investimento até às vezes por carta, que eu achei ali, imagina esperar essa carta chegar lá na Europa, voltar, então, assim, é algo impressionante mesmo, o tamanho da carteira dela, o patamar que ela chegou, né, com todas essas dificuldades ali, sendo mulher, tendo essa questão da distância, de outras línguas, de câmbio, até inclusive, né, como você mencionou, como que ela fazia ali câmbio, então, se hoje em dia nós temos temos tudo na palma da nossa mão, né? Então, hoje em dia, com o celular, você consegue estar na praia, estar no trabalho, estar no trânsito, não dirigindo, tá? Por favor. Mas você consegue ali ir lá e comprar, vender um título. Naquela época, ela fazia independente disso tudo, né? Então, eu acho que é, sem sombra de dúvidas, ali uma mulher que nós temos que tomar como exemplo, né? Então, quando eu descobri a história, a primeira vez que eu escutei uma palestra tua, eu também passei a querer ser Eufrásia, também passei a ter esse sonho de me espelhar nela, né? E até falando em espelhar, Maria, eu queria ouvir de ti, né? O que você pode falar aqui para todas as nossas alunas que estão nos ouvindo aqui, alunas, futuras alunas, que vão ali se espelhar em você, né? O que você tem ali de recado ali? Agora, realmente, você deixar um recado grande aí para todas as mulheres ali que atuam ou que têm ali, de fato, esse interesse de atuar no mercado financeiro. O que seria ali um recado que você pode dar? Bom, primeiro eu diria para espelhar na frase. Não, eu não entendi, assim, a gente, né, sempre tem esse sonho. Para mim, a frase acabou sendo um propósito de vida, do Quero Ser Eufrásia, de trazer mais mulheres para o mercado financeiro. E eu acho que esse trazer, acho que você colocou muito bem, a educação, né, o processo da certificação, eu acho ele muito interessante, porque você tem, primeiro, você está criando novas capacidades, né, ter novas habilidades ali para avaliação. Você pode ir criando degraus, né? As certificações, elas foram feitas até pensando nesse processo, ou mesmo para você escolher uma migração de carreira, se você quiser, né? Enfim, hoje em dia o mundo é super dinâmico, você quer migrar, quer ir para o mercado financeiro, é um mercado que tem muita oportunidade, né? A gente vê o tamanho do mercado financeiro, a quantidade de instituições, então a certificação é um grande passo, né? É um passo de você sentar, você vai ali estudar, é um processo árduo, você vai ter ali estudar, e depois no momento que você faz a certificação, no momento que você passa, é como uma chancela, né? Você sabe, você tem aquilo, é o mínimo que você, né? A pessoa que enxerga quando você tem certificação, é o mínimo que você tem ali de conhecimento, por isso que é muito interessante esse processo da prova. E isso é obrigatório em várias funções, post-compliance, mas nesse momento que você conhece, né, que você tem ali do aprendizado, são coisas que a gente não sabe onde isso vai, né? Como a empresa fez, como investidora anjo, como questões disruptivas, de inovação, de repente, assim, essa mulher vai entrar no mercado financeiro, vai criar novos produtos que escutem mulheres, né, sejam para esse público ou para outros públicos ainda que a gente ainda não escuta, né? Também, então a gente está muito pouco voltado para um público. Então, ser também, acho que o ser Eufrásia nisso é a disrupção, né? A inovação. E que a gente aqui, mesmo hoje, a gente não consegue ter ideia, né? A gente está plantando uma semente, mas aonde essas mulheres vão chegar uma sementinha, a gente vai saber daqui a muitos anos. Gostei dessa da sementinha ali, de fato, uma sementinha que você planta ali, né, e vai crescendo ali, trazendo ali todo o sucesso, toda a tua carreira, né? Então é algo que tem que ser ali cultivado de fato, né? Então não parar ali, não simplesmente plantar e achar que já fez o suficiente, mas ir cultivando isso, né? Gostei muito ali do teu recado. Mari, quero, assim, antes de mais nada, agradecer muitíssimo, muitíssimo por você ter aceitado o convite, tá? Para estar falando um pouquinho ali dessas duas mulheres maravilhosas ali, né? Eufrásia, e também um pouco da tua trajetória, né? Aqui no curso de Edgar de Abreu. É uma honra poder contar contigo aqui. Infelizmente, né? O nosso tempo aqui, ele já tá se esgotando, já daria para ouvir você aí por horas ainda, né? Acho que é super empolgante, de fato, esse nosso bate-papo aqui. Mas aí, para as pessoas que gostariam de acompanhar mais o seu trabalho ali através do LinkedIn. Você pode passar aqui o seu LinkedIn para que, de fato, os nossos alunos tenham a oportunidade de acompanhar ali teu trabalho, te seguir e saber cada vez mais ali, tanto pelo trabalho da Mari quanto da Eufrásia. Eu estou super aberta, quem quiser me procurar, é Mariana Jacinto Ribeiro. Eu acho que esse processo, inclusive, né, da inserção de mulheres é desse networking, dessa troca, desse apoio, né, que a gente está muito mais consciente hoje. Então, para quem quiser, qualquer dúvida, estou à disposição, é só entrar em contato. Ótimo, Mariana Jacinto Ribeiro, né? Isso. Maravilha. Então, para as nossas alunas aí, não percam essa oportunidade de poder seguir essa mulher aí, que é maravilhosa também, mais uma mulher de garra aí. E agradeço novamente aqui a tua participação, né? Infelizmente, nosso tempo que acabou, mas eu tenho certeza aí que essa história ali já foi o suficiente para plantar a sementinha ali e muitas das mulheres aqui que estão assistindo a nós aqui agora e fazer com que elas também, assim como você, assim como eu, também queiram ser Eufrásia. Eu que agradeço a oportunidade. Muito obrigada. Obrigada, Júlia. Obrigada, viu? Tchau, tchau, pessoal. Tchau.